meus amores, tudo bom? Então, hoje eu e a minha amiga Jennifer vamos mostrar para vocês um pouquinho de Nossa Senhora Aparecida. Esse lugar é incrível, é a primeira vez que estou indo conhecer, então continuem ligadinhos aí! Galera, olha que linda essa exposição das motos da Polícia Rodoviária, da primeira até a atual. Vejam aí. Estamos agora dentro da Catedral Nacional Aparecida. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo. Até o próximo vídeo. Um beijo. Fiquem com Deus. Tchau!